Ainda é tensa a situação em Volta Redonda. A Companhia Siderúrgica Nacional vai... Terminou com 3 mortos a ocupação pelo exército da Companhia Siderúrgica Nacional. É importante destacar que a gente tem, né, em Volta Redonda, em Barra Mansa, nessa relação entre Volta Redonda e Barra Mansa, a presença de um antigo centro de tortura que foi convertido no início do século XXI a Parque da Cidade. E isso sem causar nenhum estranhamento ou nenhum tipo de constrangimento à Prefeitura Municipal, que adquiriu a localidade e a transformou, a batizou em Parque da Cidade. Nos interrogar sobre esse fenômeno, eu acho que é fundamental, é importante para a gente pensar em políticas de memória e de evitação de situações de tortura e situações como as que vivemos ali naquela localidade onde, que abrigou o antigo 1º Batalhão de Infantaria Blindada de Barra Mansa. Então, a década de 70, na verdade, é uma década do milagre econômico brasileiro, é uma década do tricampeonato de futebol, é uma década em que mesmo as situações de tortura ocorridas em Barra Mansa eram interpretadas e divulgadas nos meios de comunicação como um sucesso do governo militar. Então, os 4 soldados que foram mortos em Barra Mansa, na década de 70, essas mortes resultaram em IPM, e esse IPM resultou na prisão dos torturadores, daqueles que foram julgados e condenados pelas mortes. E isso foi noticiado na imprensa na década de 70 como parte do sucesso da empreitada do governo militar. Então, o governo militar era noticiado pela imprensa como um agente da justiça e da ordem. Então, todos esses elementos, na verdade, eles se somam numa chave analítica que faz a gente interpretar esse apagamento da memória, né, como um processo que oferece a possibilidade da gente ter no futuro, o que aconteceu em 2001, a existência de um parque da cidade com eventos e festas municipais acontecendo num antigo centro de tortura. O entorno, os cidadãos da cidade, do bairro onde fica localizado o antigo centro de tortura, não tiveram nenhum estranhamento, nenhum tipo de manifestação contrária ao fato daquilo ter se tornado parque da cidade. E a gente não pode deixar que isso aconteça, mas esses processos de apagamento, eles precisam, na verdade, eles precisam de algum tipo de revisão. E eu acho que as comissões da verdade, tanto no âmbito municipal quanto estadual e mesmo a nacional, elas tiveram um papel importante de fazer, de causar essa possibilidade de trazer memórias subterrâneas que estavam latentes, na verdade, à tona. E aí os parentes das vítimas puderam dizer que ali, no parque da cidade, havia, na verdade, um centro de tortura bastante ativo, né? Então, foi o que a gente pôde observar com os depoimentos dos parentes das vítimas de tortura e das vítimas de tortura naquele lugar. Então, é preciso mesmo lembrar e relembrar para que locais como aquele, né, como o antigo Batalhão de Infantaria Blindada de Barra Mansa, não se tornem parques.